Amigos do Portal JC, 24 horas, bom dia, manhã do dia 19 de novembro, são 6 horas, 1 minuto. Geralmente, esse nosso compromisso editorial a gente faz às 6h30, mas hoje a gente antecipou por causa de um motivo muito justo. Deixa eu só mostrar para vocês uma matéria que a gente já fez. Ó, familiares da mulher que morreu dentro de ônibus fizeram campanha para levar o corpo para Parnaíba. Aqui é a dona Antônia, né? Você já conhece a matéria que a gente fez ontem, né? Ela faleceu dentro do ônibus. E como foi uma situação que pegou todo mundo de surpresa, família, pessoas trabalhadoras, mas de família humilde, e a despesa para traslado é muito alta, e o pessoal está com dificuldade de honrar esse compromisso e quer honrar esse compromisso como uma família que honra todos os compromissos que faz. Nós estamos aqui com o Daniel, que é filho da dona Antônia. Daniel, em primeiro lugar, aceite os nossos pêsames aí pela morte da sua mãe, a situação prematura. Ela ainda é uma jovem senhora, né? 53 anos, se eu não Isso. me engano, né? Ia fazer 54 agora, dia 31 de dezembro já. Olha, próxima a fazer, rapaz. Pois olha, os nossos pêsames. E como foi para vocês o impacto dessa notícia? Foi uma coisa assim inesperada, porque ela estava voltando de São Paulo, ali ia para casa do meu irmão em Teresina, e a gente estava tudo programado que ela ia voltar para Teresina, ia passar um tempo com meu irmão lá. E depois que ela passasse o tempo, ela vinha para Parnaíba para comemorar o aniversário dela e a passagem de ano aqui na cidade. Porque já estava com 3 anos que ela não passava o aniversário dela e a passagem de ano aqui na cidade. E aconteceu que a gente estava esperando, fazendo todo esse cronograma. Aí ela viajou de São Paulo para Teresina na sexta-feira. Aí sexta-feira ela pegou o ônibus, passou a noite toda viajando. E quando foi na. Ali na no, no sábado pela manhã, na viagem, era 11, 1 hora da tarde quando a gente recebeu a notícia que ela tinha falecido dentro do ônibus. Pois é, rapaz. E aí, vocês, família humilde, né? Todo mundo trabalhador, essa despesa que não estava sendo esperada, fez com que vocês fizessem uma campanha. Gente, na realidade é o seguinte: você é professor, não é isso? Isso, professor. Eles começaram a campanha a nível de Parnaíba, né? Com os amigos lá da cidade de Parnaíba e tudo mais. O que acontece é que nós temos em Parnaíba um amigo da gente, que é o advogado Constâncio, e que passou o contato, falou do nosso trabalho. E uma vez procurado por ele, claro que a gente nunca se furta em somar nessas horas. Então, Daniel, eu quero que você disponibilize aí a forma de contato, a forma das pessoas Sim. ajudarem, a chave Pronto. Pix. A chave Pix é o meu próprio CPF, é 074 450 933 54, é o Banco do Brasil. Quando acessar nessa chave Pix vai aparecer meu nome, Daniel da Silva Oliveira. A gente agradece toda a contribuição, a gente já conseguiu uma parte do dinheiro. A moça da Pax União também foi muito prestativa, ela conseguiu ajeitar também um trâmite que estava entravando na questão do laudo. Ela também disponibilizou também um tempo mais, um pouco maior por conta do pagamento, que a gente não estava esperando. A gente já conseguiu R$ 4.000. O translado de lá para cá, com o enterro e as outras demandas, foi R$ 6.000. A gente já está na. Já passou da metade, digamos assim. Já está quase chegando no final ali. Então faltam 2.000 aproximadamente, né? Isso, Pronto. falta 2.000. Repete bem lentamente aí a chave Pix, como nós Pronto. estamos ao vivo, as pessoas vão anotar. Certo. É 074 074 450 450 933 933 54. 54. O Marcos perguntando aqui se não ficaria por conta da empresa do ônibus. Mas eu creio que, não sei, né? Como é que vocês procuraram a empresa, Ah, coisa assim, não? a gente mandou mensagem para a empresa, a gente conseguiu falar com o setor de vendas lá, ele me passou o setor do gerente. Mandei mensagem ontem à noitinha, mas ainda não tive resposta da empresa ainda. Aí E não dá para tipo, esperar também, né? e querendo ou não, como ela ficou no hospital regional, não tinha geladeira para ficar com o corpo, né? Então a pressa foi da gente ir o mais rápido possível.
para poder a gente conseguir tratar do corpo para poder trazer. Porque até agora a gente não sabe literalmente o horário que ela faleceu. A gente não sabe se foi à noite, no momento que ela estava dormindo, ou se foi no período da manhã, quando o rapaz identificou que ela tinha estado de óbito já. A gente ficou sem saber. É uma viagem longa, né? Não dá nem para saber o horário que possa ter acontecido. Mas Exatamente. assim, apesar da dificuldade, graças a Deus, vocês já conseguiram levar o corpo, né, para Parnaíba, né? Já ele está em trânsito, ele já saiu de Floriano, ele saiu de Floriano, já era por volta ali de 1h30 para 2 horas da manhã. Agora há pouco, o motorista que estava com o carro de Floriano até Teresina, ele me ligou dizendo que já estava com outro motorista na entre entregando o corpo para o motorista de Teresina. Ele já estava vindo. Isso era às 5h30 da manhã. Ele já estava me ligando para avisar que já estava o corpo em trânsito para cá. Pronto. Vocês vão já ter um horário de sepultamento ou vai ser assim que chegar a fazer logo? Como a gente perguntou para a moça como é que poderia fazer, ela fez um processo no corpo para poder aguentar até a tardinha. Então, a minha mãe vai chegar aqui por volta de 9, 10 horas da manhã e a gente vai sepultar ela no final da tarde, 5 horas da tarde. Pois Daniel, mais uma vez os nossos pêsames, nós vamos colocar na matéria aqui por escrito a chave Pix e pedir aí aos florianenses que somem com vocês nessa hora de dificuldade, tá bom, meu irmão? Pronto. Eu agradeço a sua disponibilidade por você ter feito esse trabalho. Eu sei que nesse momento a gente fica sem até ideia para onde correr, para onde pedir ajuda. E a gente com a cabeça meio assim confusa, a gente acaba achando amigos para somar. E eu lhe agradeço demais por esse trabalho. Se não fosse também a sua matéria, a gente não teria identificado a questão da minha mãe por uma coisa repentina. E a gente agradece imensamente pela ajuda disponibilizada. Tá bom então, pois fique com Deus, a gente vai encerrando por aqui. Vamos aguardar aí as ações aí dos nossos amigos que estão nos acompanhando, tá bom, meu irmão? Pois Deus Muito abençoe todos obrigado. vocês. Amém. Bom, então, nós conversamos com o Daniel Oliveira, que é filho da dona Antônia, que faleceu ontem, né? Foi encontrado sem vida dentro do ônibus. E o tema da nossa conversa é exatamente a dificuldade deles em honrar o compromisso com a empresa funerária para o traslado do corpo da mãe. Já está sendo feito, daqui a pouco ela vai estar chegando em Parnaíba, mas a despesa permanece. O Marco Samuel fez um comentário sobre a empresa arcar com as despesas. Bom, eles estão fazendo esse contato, mas não dá para esperar, né? Tem, em primeiro lugar, fazer o dever doloroso de fazer o sepultamento e depois ir atrás dessa questão aí, junto à empresa. E a vocês que nos acompanham, a gente vai encerrando por aqui. Muito obrigado a cada um de vocês. Que Deus abençoe a todos nós. Patrão JC, 24 horas com você.